Boas companheiros, aqui para mais um vídeo, falar-vos aí de uma máquina que somente está a ser best-seller neste momento. Opa, é no nosso país e em todo o lado, acho que nem há motos suficientes para entrega. Está a ser... pessoal está doido com a CF Moto 450 MT. Aquilo deve ter mele, Pá, é uma moto engraçada, não vou dizer o contrário, mas já está, é como tudo, já está a enjoar um bocadinho aquela moto. Tudo que é demais é moléstia. Pá, eu tenho seguido aí vários grupos da 450 MT, a verdade é dita. Porquê? Porque eu também vendo muitos acessórios MT da 450 MT na minha loja do Turtle, e eu quero que vocês comprem muitas. Opa, mas o que é demais é moléstia, fuco. Agora é tudo CF Moto, CF Moto. Parece que encontraram agora todos o Santo Graal. Opa, eu não percebo. Ai, Jesus. Mas prontos. Pá, venho dar aqui um bocadinho o meu feedback. Pá, eu testei a moto, não é? Pá, não sou mais nem menos que ninguém, gostei da moto, mas não disse que era um unicórnio ou que era o Santo Graal das motas, por amor de Deus. É uma moto engraçadinha, por um preço aceitável, é. Até acredito que daqui a uns tempos, assim à semelhança da irmã mais velha da 800 MT, que também já baixou o preço, já está na casa dos 9.800 euros, meus amigos. Ah, pois é, bebés, eles andam aí a baixar o preço às motas. E assim, à semelhança disso, acho que se as vendas começarem a baixar, que eles também, inclusive, possam baixar ao próprio peso, ao próprio preço da 450 MT, porque a 450 MT não é tudo que se apregreja e se enaltece e toda essa qualidade que por aí anda, porque eu tenho visto vários desabafos em vários grupos, inclusive que dentro do próprio quadro da moto entra em água e não tem sistemas de purga da mesma, ok? Ou seja, e aquilo começa a apontar, ou começa a aparecer uma série de pontos de ferrugem no próprio quadro, que vai danificar a integridade da própria moto. Ou seja, quer ser uma moto que teoricamente é desenvolvida para off-road, para aguentar a pancada e para aguentar aquilo que a gente lhe quiser dar, não é? Ou seja, e tem logo ali à partida problemas de concessão, de entrar, deixar entrar água não sei por onde, para o próprio quadro da moto. Existem aí vídeos, opá, não se fiem naquilo que eu estou a dizer. Se vocês virem aí, opá, eu não sei, acho que foi no CF Moto 450 MT, grupo do México, o pessoal lá a mostrar vídeos, a furar o quadro, ou seja, uma broquinha, sei lá, 2 mm, 3 mm, 1 mm, a fazer-lhe furinhos no quadro, e aquilo a sair de lá água, que era uma coisa doida. E mesmo outros vídeos
rapaziada gosta. Ou seja, com N de fatores relativamente à moto, situações da própria concepção da moto, que já começam a vir ao de cima. Por isso, opá, eu não quero aqui ser bode expiatório de nada, nem quero ser alguém que está a querer denegrir a moto ou a marca, nada. Só estou a trazer aqui algumas situações que têm reportado de pessoal que já começa a ter as motas há alguns tempos e começam-se a denotar com fragilidades de construção da própria moto. Por isso, eu depois, se apanhar os vídeos e tudo, vou tentar complementar o meu, logo que não tenha nenhuma denúncia relativamente aos vídeos, eu vou tentar sacar esses vídeos e ponho-vos aí para ver. Opá. Ou seja, vocês podiam estar a dizer, opá, mas podia estar aqui a enaltecer as coisas do lado bom da moto, pá, não, em vez de estás a dizer, opá, mas ninguém quer saber as coisas boas. As coisas boas a gente não precisa de enaltecer, a gente precisa de estar preparado, é para aquilo que a moto nos pode proporcionar a médio e longo prazo, ou seja, a nível de problemas que a gente possa, por exemplo, prevenir, não é? Por exemplo, eu tenho aqui, vou aqui na Kawasaki. Se eu souber, por exemplo, de antemão que a Kawasaki tem alguma patologia que é recorrente acontecer recorrentemente, opá, eu vou tentar o quê? Antes que o problema aconteça, vou tentar colmatá-lo de certa forma, de alguma forma, para evitar que o mesmo aconteça, não é? Porque senão, se me acontecer o problema a posterior, se calhar o custo vai ser mais elevado do que propriamente se eu fizer uma correção ou uma manutenção preventiva ou corretiva do próprio problema, não é? Por isso, opá, tenham atenção àquilo que vocês estão a comprar, ou seja, vocês não estejam, ou seja, vocês pagam pelo preço, vocês... É aquilo que eu digo, vocês pagam ou têm, compram um produto mediante o preço que vocês disponibilizam. Ou seja, vocês não contem estar a comprar uma coisa XPTO para toda a vida se estão a dar pouco dinheiro por ela, com perspectiva até de baixar o preço. Daqui uns tempos não me admirará nada se a moto baixar 500 ou 600 euros relativamente ao preço de mercado. E depois a outra situação que vocês têm que ter consciência é que quanto mais houver no mercado, mais a sua desvalorização vai sofrer numa possível venda. Assim, à semelhança das Tenerés. Tenerés à venda neste momento, até apelidavam esta CF Moto de Mini Teneré. Opa, e a nível de vendas, se calhar até será. Características não tem nada a ver, mas pronto. Mas a nível de vendas até será. Caminhará para lá, mas... A minha futurologia é que daqui a uns tempos, não estou a dizer para já, assim à semelhança das Tenerés, elas comecem aí a ser vendidas, pá, em segunda mão, pá, que é uma coisa doida. Então o que é que vai obrigar? Vai obrigar aos stands a baixar os preços delas novas. Isto é, vai ser, é na base da procura e da oferta, não é? É o que define os mercados. Por isso, pá, eu vou tentar pôr aí umas imagens, se não conseguir, pá, desculpem lá. Se conseguir, vejam aí alguns possíveis defeitos da moto. Pá, e vocês também, pá, sei que é muito bonito, vocês, é só rosinhas e florzinhas quando vão ver a moto, quando vão testar a moto nova, só que depois, à posterior, não é? Com utilidade, é que vocês vão ter uma noção real de se a moto já traz
alguns bugs de antemão que vocês poderão evitar. Ok, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Façam um grande like, subscrevam e showzinho!